Om Agyanatimiram Dasya Gyananjanam Shalakaya Chakshurun Militam Jena Tasmai Shri Gurave Namaha Gurave Gura Chandraya Radhikaya Stadalaye Krishnaya Krishna Bhaktaya Tad Bhaktaya Namoho Namaha Narayanam Gurum Vande Saranyam Bhakta Bandavam Gura Madhuvishtam Purnam Radha Dasyam Pradayakam Drupanuga Charyaparyam Rupamanjari Preshtakam Patita Pavana Bandavam Yugacharya Narayanam Vancha Kalpatarubhyascha Kripa Sindhubhya Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Namo Mahavadanaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gaura Tvise Namaha Shama Sundara Shikanda Shekara Esmirahasari Murali Manohara Radhika Rashika Mam Kripanide Swapriya Charana Kinkarim Kuru Tapta Kanchana Gourangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Vrindai Tulasya Deviyai Priyai Keshavasacha Krishna Bhakti Prade Devi Satyavatyai Namoho Namaha Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrindam Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Então, primeiramente, eu gostaria de dar início oferecendo as minhas mais humildes e respeitosas reverências à poeira dos pés de lótus de Paramaradhatama Shri Guru Pada Padma Nitya Lila Pravista Om Vishnupada Paramahamsa Paribraja Kacharya Stotara Sata Shri Srimad Shila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj Shila Gurudeva. E também a todos Shri Rupanu Gauriya Guru Varga, todos os tridandes, sannyasis, brahmacharis, vaishnavas e vaishnavis, e a todos aqui hoje reunidos as minhas mais respeitosas reverências. Então, pela misericórdia sem causa de Shila Gurudeva, de todos os Mahabhagavatas Acharyas, nós podemos nos reunir aqui hoje mais uma vez para dar início a uma série de aulas que vai falar sobre a profecia da Era Dourada e do fim do governo satânico. Então, essa aula ela será baseada em um artigo escrito por Maheshwara Das, no dia 6 de abril de 2020, tá? Em função dessa pandemia do coronavírus e de todas as calamidades que nós temos enfrentado, né, ao longo dos últimos 2, 3 séculos. E também colocando uma luz, né, no futuro, né? Ou seja, o que há de bom para surgir dessas trevas, né? Nós sabemos que o mundo material ele é feito de opostos, né? De escuridão e luz, de bem e de mal, de noite e de dia, né? De crise e de prosperidade, né? De escassez e de bonança. Então, o que o Senhor Supremo, Krishna, preparou para essa Kali Yuga, essa era das desavenças, essa era da hipocrisia, a era das, da poluição, a era dos combates. Né? Será que foram só coisas ruins ou também há coisas boas? Então, com certeza, né? Existem muitas coisas boas e nós vamos, ao longo dessa série de aulas, revelá-las através desse conhecimento milenar dos Vedas, dando referências escriturais, né, e principalmente com os comentários, né, iluminados do nosso grande mestre Asi Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Então, eu começo
a aula de hoje fazendo a leitura de um verso do Srimad Bhagavatam, 7.3.13. Atualmente, especialmente neste planeta Terra, a influência do Senhor Brahma diminuiu consideravelmente, e os representantes de Hiranyakashipu, que são os Rakshasas, são os comedores de homens, né, e os demônios assumiram o comando. Portanto, não há proteção, não há a proteção da cultura brahmínica e das vacas, que são os pré-requisitos básicos para todo tipo de boa fortuna. Esta era é muito perigosa, porque a sociedade está sendo administrada por demônios e rakshasas. Então, esse verso ele descreve, né, a conjuntura atual do planeta Terra, né, para Kali Yuga, para essa era que nós vivemos agora, que é a última das quatro eras do ciclo, né, temporal védico. Então ele diz que a influência do Senhor Brahma, o Senhor Brahma ele é o semideus que cria esse universo material. Então, portanto, ele é considerado um guru, um mestre, uma referência, né, está no modo da bondade, é uma pessoa piedosa. Né. Então a sua influência, né, diminuiu consideravelmente. E agora os representantes de Hiranyakashipu. Hiranyakashipu é o nome de um grande demônio, tá, que viveu em Satyayuga, que é a primeira das eras. Ele foi um demônio muito poderoso, praticou grandes austeridades e conseguiu até mesmo derrotar o Senhor Brahma e outros semideuses. Então, são os seus representantes, conhecidos como Rakshasas, Asuras, né? Diferentes categorias de demônios. Tá? Demônio não é uma coisa só, são várias categorias de demônios. Eles assumiram o comando, eles estão no comando. Eles estão sentados nas supremas cortes, nos parlamentos, eles estão sentados nas cadeiras dos presidentes, estão sentados nas salas das grandes corporações metacapitalistas. Enfim, eles estão desde essas esferas maiores até as menores, que o quê? Somos nós mesmos, ou seja, dentro de nós também há esses demônios. Tá? Os Vedas explicam que em Satyayuga, os demônios viviam em outros sistemas planetários, né, afastados. Em Treta Yuga, eles passaram a habitar o planeta Terra, mas em regiões recônditas, em regiões isoladas. Na era subsequente do Apara Yuga, eles passaram a dividir o mesmo espaço geográfico que as pessoas piedosas. Mas em Kali Yuga, eles estão dentro de nós. Então, nós também, muitas vezes, somos porta-vozes dos demônios, reproduzimos e atuamos dentro da lógica demoníaca. E qual é essa lógica demoníaca? Ela é tirar de cena a supremacia das escrituras védicas, do Dharma, da adoração ao Senhor Supremo, do vegetarianismo, da adoração às vacas e proteção às vacas. Os Vedas contam que a causa das guerras entre os seres humanos é devido aos maus tratos às vacas. A matança de vacas, especialmente, de outros animais também, mas especialmente das vacas, é a principal causa de todas as guerras que há entre os homens. Então vejam só a intensidade, a importância que se dá a essas pequenas práticas, né? Que são as práticas brahmínicas, práticas vaishnavas. Então, essa aula que se segue, ela tem como objetivo trazer uma reflexão
sobre esse momento que nós vivemos com essa pandemia do coronavírus, tá? No contexto da mensagem reveladora de Srila Prabhupada e dos Vedas para o mundo. Eu não vou aqui discutir se o coronavírus existe ou não, se o coronavírus ele mata ou não mata, se ele foi criado em laboratório ou não, se ele é um vírus chinês ou se não é chinês, isso não vem em questão, isso não é importante. Apesar de existir uma verdade acerca de tudo isso que eu falei, existe uma verdade, não é que tudo está no plano relativo, existe. Mas não me interessa abordar esse lado, porque isso é apenas a ponta do iceberg. O mais importante não é a gente ficar analisando, né, a ponta do iceberg. Nós precisamos entender o quão profundo ele está indo e qual é a origem dele, qual é a causa dele. Então a gente vai aprender um pouco mais sobre os aspectos mais sutis que nos fazem compreender a realidade independente do coronavírus ou não. O coronavírus é só apenas mais um de milhões de exemplos que nós podemos dar, correto? Tampouco teria a pretensão de dizer o que está por trás, né, desse lockdown, desse confinamento, né, dessa quarentena. Muitas pessoas estão especulando, dizendo que isso agora é uma mudança de paradigma, é uma mudança, é um portal que se abre, é a nova ordem mundial que se estabelece. Olha, tudo isso ainda é muita especulação, tá? Não se tem de fato ainda uma clareza até que a coisa aconteça. E se nós não temos nenhuma referência nas escrituras, nem mesmo da boca de lótus de um Vaishnava puro dizendo o que é que está acontecendo, é bom que nós não nos atrevamos a emitir qualquer tipo de opinião, porque a opinião ela não é importante num debate tão sério, né, quanto esse que nós queremos levantar aqui. Então, o mais importante é nós nos embasarmos nas escrituras e entendermos a dinâmica de modo geral, independente do fenômeno em si, tá? Mas o que é o contexto energético, tá? E de que forma você pode se situar, você pode entender o seu papel nisso tudo e como você pode se livrar, né, se desconectar dessa realidade e passar a viver numa outra realidade paralela. Infelizmente, a nossa educação massivamente marxista, né, materialista, colocou tudo baseado numa mera relação de forças e de luta, né? Luta de classes, luta com a natureza, luta com os outros seres humanos, como se a realidade se baseasse nisso, como se o mundo estivesse apenas limitado a essas interações. Mas não, na verdade, mesmo estando aqui presente hoje no Brasil, né, numa cidade X, né, não significa que eu esteja vivendo na mesma realidade que as pessoas dessa cidade, ou que as pessoas do Brasil, ou que as pessoas do mundo inteiro estão vivendo. Tá? Nós respiramos o mesmo ar, mas nós não vivemos na mesma realidade. E você precisa entender como sair da realidade dos demônios e entrar na realidade dos deuses, na realidade dos devotos, na realidade divina, para que você apenas assista ao mundo como se fosse o quê? Uma grande peça teatral, né? E não se afete com os males desse mundo, né? E entenda que esse mundo, ele é o quê? Um mundo ilusório. Ilusório não no sentido que ele seja irreal, mas ele é ilusório porque ele não tem uma fundação naquilo que é fundamental para nós, que é a nossa relação com o Senhor Supremo. Ele é um mundo de eventos temporários, tá? Então ele é ilusório no sentido que ele é temporário, tá? Ele não tem uma realidade permanente, eterna, que possa nos oferecer uma saída, né, e uma vida, né, de bem-aventurança plena, né, e constante.
O mundo material não pode. Mas aqueles que estão conectados com Krishna, aqueles que estão conectados com o movimento da realidade da criação, eles conseguem sair dessa frequência, tá? E viver numa outra frequência, mesmo ainda presentes neste mundo material. Então, durante a sua pregação mundial, Srila Prabhupada, ele fez em inúmeras ocasiões, né, a afirmação extraordinária de que a Terra havia sido invadida, né, por demônios e que Krishna, a suprema personalidade de Deus, na forma da vibração sonora transcendental que é o Hare Krishna Mahamantra, havia encarnado a fim de frear o avanço dos demônios e assim inaugurar uma era dourada conhecida como a consciência de Krishna. Então, nós estamos agora vivendo o início desta era dourada. Esta profecia, ela foi feita pelo próprio Krishna quando ele encarnou há 500 anos atrás na forma de Chaitanya Mahaprabhu. E ele mesmo disse, né, que um dia, né, a terra inteira seria tomada pelos devotos de Krishna e todos cantariam em uníssono os santos nomes. Então nós temos 10 mil anos desta era dourada a se contar a partir de 500 anos atrás, quando veio Chaitanya Mahaprabhu. Então ainda nos restam 9.500 anos. Então está bem no começo dessa mudança. Tá? Então os demônios estão desesperados, porque eles sabem que o dia deles está contado. É claro que os demônios não serão removidos 100% da face da Terra, até porque faz parte da realidade material existirem demônios. Só que haverá o quê? Uma predominância, né, do bem para ajudar que as pessoas consigam fazer as suas práticas espirituais e alcançarem a perfeição durante esses 10 mil anos de grande misericórdia dada por essa encarnação divina chamada Chaitanya Mahaprabhu. Terminados esses 10 mil anos, Kali Yuga continua no seu curso natural, muito degradante, muito pesada e com muito sofrimento. Para aqueles que têm um karma a ser pago, né, então esse cenário será criado para que as pessoas possam sofrer e possam pagar pelos seus karmas. Isso é inevitável. Agora, aqueles que cantarem os santos nomes, aqueles que se renderem a Krishna, eles com certeza terão a oportunidade de ouro de alcançar a perfeição e entrar na morada do Senhor Supremo durante esses 10 mil anos. Elas poderão reencarnar tantas quantas forem necessárias vezes durante esses 10 mil anos, para completar este processo de aperfeiçoamento, e assim então elas alcançarão a morada do Senhor Supremo. Isso ele prometeu. E Krishna promete e cumpre. Ele é Satyavrata. Ele jamais mente ou engana os seus devotos. Então assim, quando há a influência satânica, isso agora é Srila Prabhupada dizendo, tá? Isso foi em 1966, em Nova York. Tá? Prabhupada disse o seguinte. Assim, quando há influência satânica sobre o reino de Deus, ou sobre os devotos, ou semideuses nomeados, e eles são perturbados pela influência satânica, então Krishna vem. Isso é dito, confirmado no Bhagavad Gita. Jadadya dahi dharmasya glanir bhavati bharata Abhyutanam adharmasya tetatmam srijami aham. Bhagavad Gita 4.7. Sempre que há discrepâncias na execução das leis naturais de Deus, então Krishna encarna. Ou ele próprio encarna, ou ele envia o seu representante de confiança. O seu representante poderoso, no caso, algum avatar. Né?
Embora as palavras satânico e Satanás sejam mais comumente usadas na terminologia cristã, elas são palavras que Srila Prabhupada usou com frequência e alternadamente com a palavra sânscrita Asura, que significa demônio, né? Ou aquele que não é divino. Sura significa aquele que é um semideus, que é puro, que é divino. Então, Asura é aquele que não é divino. Srila Prabhupada falou do governo satânico, especialmente no Srimad Bhagavatam, no comentário do verso 4.9.66. Ele falou também da influência satânica no Bhagavatam 2.2.17. Ele falou da situação satânica no Sri Upanishad, mantra 10. Da consciência satânica, numa conversa que ele teve em 23 de julho de 1973 em Londres, e assim por diante. Então, apesar de ser uma nomenclatura comum para os cristãos, os Vaishnavas também usam, né? Porque significa a mesma coisa, basicamente. Apesar de haver uma diferença, como a gente vai explicar agora na sequência, entre o Satanás cristão e o Satanás védico, mas ainda assim a palavra é a mesma. Na época atual, a influência satânica é orquestrada por uma personalidade demoníaca chamada Kali, que preside a era atual chamada Kali Yuga. Tá? Então, esse nome Kali, tá? Ele não significa deusa Kali, como muita gente se confunde. Inclusive, a pronúncia não é com o A aberto, Kali, mas sim com o A fechado, Koli. Tá? Então, a personificação de Kali Yuga é um Asura, um demônio. Tá? E não deve ser confundida com a deusa Kali, cujo papel é matar os Asuras. Então, Kali se fala com o A aberto, Kali. Tá? E ela é uma deusa, é uma manifestação de Durga, que tem como uma das finalidades matar demônios. Então, seria até uma contradição se fosse a mesma pessoa. No contexto cristão, o nome Satanás se refere ao líder dos demônios malignos. Satanás é considerado o governante do inferno. E acredita-se também que seja a força sedutora que leva as pessoas ao pecado e para longe de Deus. Curiosamente, a cosmologia védica explica que as regiões infernais são, na verdade, governada por semideuses e não por demônios. Na tradição védica, o inferno é descrito como o presídio do universo, não como o reduto dos demônios maus. Ou seja, presídio é onde você tem o quê? Pessoas do bem tomando conta dos presos que são pessoas do mal. Então, no inferno védico, quem toma conta do inferno não são os demônios, são pessoas de bem, são os semideuses, encabeçados por Yamaraja, né, que é o senhor da morte, conhecido como Dharmaraja. Tá? Eles são como os carcereiros, como o chefe do presídio. Né? E quem vai ser punido são os demônios, não é que os demônios vão punir. Tá? É uma visão muito equivocada, a visão cristã, muito mesmo. Vai fazer sentido aos poucos para você, caso você tenha alguma bagagem cristã. Por favor, né, ouça até o final para que você possa ouvir uma ideia nova que com certeza fará sentido. Embora o inferno em si seja certamente povoado por seres aterrorizantes que infligem punições terríveis aos outros, tá? Ou seja, ali nós temos seres aterrorizantes que punem, mas não necessariamente eles são demônios. Você causar terror através da punição não faz de você necessariamente um demônio, tá? Mas sim um carrasco, aquele que pune. Na tradição védica, a prisão no inferno não é para a eternidade, e uma alma é eventualmente libertada depois de sofrer as reações de suas atividades pecaminosas. Ou seja, aquele que é enviado ao inferno,
ele recebe uma punição que é proporcional ao pecado cometido ou aos pecados cometidos por aquela pessoa. E quando a punição termina, aquela alma ela é enviada novamente para encarnar na Terra ou em algum outro sistema planetário para que ela possa continuar a jornada dela. Seria uma grande injustiça de Deus se só houvesse uma chance, uma vida. Mas não é assim que funciona. Deus ele dá ilimitadas chances. E o ser humano, a alma tendo o livre-arbítrio, ela pode errar, ser punida, aprender e tentar novamente para acertar. Isso se chama misericórdia. Do latim, miseris acordis, aceitar a miséria alheia, aceitar a imperfeição alheia e perdoar e dar uma chance para a regeneração. Tá? Então Deus ele é assim. Só que ele não deixa de punir quando você erra. A diferença é essa. Então, embora a tradição védica não tenha exatamente o equivalente a um Satanás ou um Lúcifer, há muitos seres satânicos ou demoníacos semelhantes, como, por exemplo, a personalidade de Kali, que preside a era atual de Kali Yuga. Como Satanás, Kali induz as pessoas ao pecado e as afasta de Deus. Discutiremos melhor sobre Kali mais tarde, embora deva ser enfatizado desde o início que nenhuma personalidade demoníaca é uma ameaça para a suprema personalidade de Deus. Então Krishna ele não teme nenhum demônio, os demônios não conseguem tocar em Krishna. Krishna permanece em todas as circunstâncias como o controlador supremo e aos seres demoníacos é permitido operar dentro da esfera limitada do mundo material, devido a uma complexa interação de livre-arbítrio, desejo e karma. Então, os demônios fazem parte dessa dinâmica do mundo material. Devido à interação de karmas, nós podemos ter ou não contato com o demônio, sofrer ou não, com a influência deles, tá? E assim por diante. E qual é o plano dos demônios? O plano deles é fazer com que as pessoas não tenham devoção por Deus, não se tornem servas de Deus. Por quê? Os demônios eles têm inveja de Deus. Os demônios, eles primeiro acham que Deus não exista. Eles acham que eles são Deus. Essa é um dos sintomas. Né? Eles têm inveja da posição de Deus, das qualidades divinas. Tá? Isso, inclusive, tem um paralelo também com a mitologia cristã. Tá? Bom, então, embora Srila Prabhupada ele tenha usado a palavra satânico, ou asura, ele também muitas vezes utilizou a palavra maya, ou a ilusão. Tá? Embora maya seja uma serva do Senhor Supremo, ela é a deusa Durga, tá? Ela não é um ser demoníaco. Tá? Aquelas almas que desenvolvem o falso ego de querer ser o controlador supremo, são lançadas no reino da ilusão do mundo material. Tá? Ou seja, eles são enredados por Maya. Agora, os demônios também estão em Maya. Os demônios não são Maya. Tá? A diferença é essa. Maya é uma energia ilusória que não necessariamente demoniza alguém ou torna alguém um demônio. Não. Pessoas de bem também estão em Maya. Tá? Existem diferentes concepções, do que é ser demoníaco e do que é estar em Maya, tá? Mas não são a mesma coisa. Então, aqui Srila Prabhupada ele diz também quando ele estava em Nova York, em 1966, ele disse: Dvitiya significa outra existência além de Deus, que na Bíblia disse Satanás.
Portanto, essa mentalidade satânica tornou-os controlados pela natureza material, a mentalidade satânica. O que é essa mentalidade satânica? É eu quero ser Deus. Sempre pensando erroneamente, eu sou Deus, sou independente, eu posso fazer qualquer coisa que eu quiser. Qualquer coisa que eu questione, eu sou o senhor desse questionamento. Tais tolices vêm acontecendo. Ou seja, aqui para o padre ele define então de maneira mais geral, né, o que é a mentalidade satânica. Ou seja, é a mentalidade do ateísmo, né, da independência divina, né, da independência de Deus. Né. Shri Krishna descreve a mentalidade demoníaca como alguém que pensa Ishwaroham Aham Bhogi, eu sou o senhor de tudo, eu sou o desfrutador. Então, nas palestras seguintes, Srila Prabhupada ele equipara a mentalidade satânica ao estar em Maya. A ilusão captura qualquer um que abandone a posição de ser um servo de Deus. Então, Prabhupada diz, o objetivo da vida é como recuperar nossa consciência de Deus, ou a consciência de Krishna, e amá-lo. Porque não amamos a Deus, somos obrigados a amar Maya, ou Satanás. Há duas coisas, Deus e Satanás. Da mesma forma, Deus é Krishna e Satanás é Maya. Portanto, se você se recusa a servir a Deus, então terá que servir a Satanás. Isso é tudo. Você não pode se tornar o mestre. Assim que a entidade viva esquece sua posição de servo eterno de Deus e quer imitá-lo para desfrutar, nesse momento Maya, ilusão, ou Satanás o captura. Essa foi uma conversa que Srila Prabhupada teve com o cardeal Danielu em 9 de agosto de 1973. A afirmação de Srila Prabhupada de que se você se recusa a servir a Deus, então tem que servir a Satanás, é realmente uma revelação e tanto. Srila Prabhupada explicou claramente nas conversas a seguir que nós somos o mal e a extensão do mal é apenas uma questão de grau. Bom, então aqui uma pessoa pergunta a Srila Prabhupada. O que é o mal? E Prabhupada disse, o mal é você. Diz, como assim? Então, o mal é você. O mal é aquilo que você manifesta como uma ignorância a respeito de Deus. E daí uma outra pessoa pergunta. Ele diz... parece que existe muita maldade ou mais maldade neste mundo do que bondade. Aí Prabhupada responde, sim, porque você aceitou o mal e as pessoas estão aceitando o mal. Portanto, você está neste mundo material. Mas se você aceita Deus, né, o bem, então você está no mundo espiritual. É claro que a condição desse mundo material é ter mais mal do que bem, senão ele não seria um mundo material. Se você não aceita Deus, você quer o mal, portanto você está no mundo material. É como numa cadeia, num presídio. Quem são eles? São todos criminosos. Da mesma forma, todos nós que estamos neste mundo material somos criminosos, porque desobedecemos à ordem de Deus. Apenas em situação diferente, mas todos somos criminosos. Todos nós estamos sujeitos às mesmas regras, nascimento, morte, velhice e doença. Então, embora todos no mundo material estejamos mais ou menos sob a influência de Maya, existe uma diferença entre aqueles que ainda reconhecem a autoridade de Deus e tentam ao máximo servir a sua vontade, e aqueles que não.
Então, Srila Prabhupada disse: há sempre duas classes de homem. Uma é chamada de Devata, que é piedosa, e a outra de demônio, Asura ou satânico, como queira chamar. Então, aqueles que são conscientes de Deus, eles são os piedosos, são os Devatas. E aqueles que não têm consciência de Deus são demoníacos, satânicos. Portanto, essas duas classes de homens sempre existirão. Mas no momento presente, o número de consciências demoníacas aumentou. Sim, e os sintomas do povo demoníaco estão descritos no Bhagavad Gita. Então, essas duas forças estão sempre em conflito. Simplesmente você tem que empregar sua energia para Krishna. Isso é esperado por Krishna. E qual será o resultado? O resultado será, pelo menos individualmente, estar em paz, estar feliz. Se todos estiverem assim, na consciência de Krishna, ou se todos tentarem aplicar sua energia no serviço ao Senhor, então este mundo se tornará realmente o reino de Deus. Mas isso não é possível. Aqui há outro elemento oposto, que se chama Maya, ou Satanás, que está agindo contra este propósito, que é servir a Deus. Portanto, não podemos esperar que 100% das pessoas estejam conscientes de Deus ou de Krishna. Isto não é possível, porque aqui neste mundo material existe Maya. Este mundo material significa que é um lugar onde Maya é predominante. Maya ser predominante significa que o esquecimento de Deus é predominante. Então, esse foi um comentário do Srimad Bhagavatam 6.1.6, em 1970. Na conversa acima, Srila Prabhupada explicou que, devido à era de Kali, o número de asuras aumentou no mundo. Apesar da presença da consciência satânica em todos os aspectos da vida, sua influência é geralmente tão insidiosa e secreta que uma pessoa inocente pode não ter consciência de que está participando, administrando, servindo e protegendo um sistema e uma cultura que são essencialmente satânicos. Então, aqui Srila Prabhupada ele descreve de maneira brilhante, como inconscientemente muitas pessoas que são do bem, teoricamente são do bem, acabam de maneira involuntária servindo, protegendo, propagando, administrando a cultura satânica. De que maneira isso se manifesta? De diversas maneiras. Tá? Mas tem uma que é muito forte hoje em dia, que eu vou explicar numa outra série de aulas, que é o marxismo cultural, ou o comunismo marxista de modo geral. Tá? Eu vou explicar numa outra série de aulas sobre isso, como essa mentalidade satânica, tá? Satânica em todos os seus aspectos, inclusive na prática, que o próprio Marx declarou ser satanista, como essa ideologia, como essa prática comunista, se infiltrou por toda a sociedade com ideias, com padrões, com comportamentos que são satânicos e que muitas pessoas de bem reproduzem sem nem saber. Essa foi a estratégia do Antônio Gramsci, que foi o ideólogo do marxismo cultural. Ele pensou bem, não adianta mais fazermos revoltas armadas porque o povo de bem não gosta. E o povo de bem, por ser reativo, conservador, eles são uma barreira para o avanço da revolução, ou seja, o avanço do domínio satânico.
Em outras palavras, porque apesar de se colocarem por detrás de bons princípios e boas causas, causas humanitárias, na verdade eles não implementam. Basta você ver a história de todos os governos marxistas. Foram genocídios atrás de genocídios. Usurpação das liberdades individuais. Ditadura. Controle. Censura. Tá? A gente vai analisar isso de maneira mais específica depois, tá bom? Não quero me alongar demasiadamente sobre isso. Mas o fato é que temos que tomar muito cuidado, porque podemos estar pensando que estamos fazendo o bem, quando na verdade estamos sendo hospedeiros desse vírus do mal, que nos faz agir da maneira como ele quer. Então, muito cuidado. Então, como fazer para se livrar disso? Primeiro, você precisa entender esse processo. Primeiro, você precisa entender historicamente o que acontece. Você precisa entender filosoficamente. Você precisa entender espiritualmente. Né? E você precisa começar a identificar em si mesmo esses elementos. Tá? Bom. Para as almas condicionadas, que identificam o eu com o corpo, que têm pouco ou nenhum conhecimento ou realização espiritual, e que geralmente estão absortas na concepção materialista da vida, a mensagem de Srila Prabhupada de que uma influência satânica ou consciência satânica está atualmente dirigindo os governos, economia, as forças armadas, ciência e religião mundiais é de tal magnitude sobrenatural que não é facilmente recebida, compreendida, apreciada, aceita ou assimilada, mesmo por seus próprios seguidores. Então vejam bem, Srila Prabhupada, ele alerta o mundo dessa influência satânica e mesmo alguns de seus seguidores não creem nisso. Né? E agora eu vou dizer para vocês um exemplo clássico dessa influência sutil da consciência satânica. É quando nós apresentamos um quadro, né, de um quadro desastroso, né, e dizemos que isso está acontecendo porque há influência de fulano e ciclano, né, desse governo, daquele governo, desse metacapitalista, né, do outro religioso. E a pessoa diz, não, isso é teoria da conspiração. Ora bolas, conspirar faz parte da vida. Todo mundo conspira o tempo todo. Quando você quer alcançar algum objetivo, você faz uma conspiração. Você começa a conectar com pessoas, você começa a convencer pessoas, você começa a mover, né, as suas peças para que o seu objetivo se cumpra. Isso é uma conspiração. Há conspirações do bem e há conspirações do mal. Tá? Então, até mesmo os seguidores de Srila Prabhupada muitas vezes têm uma certa relutância em aceitar. Então, veja bem, dois erros. O primeiro, não ter fé no guru. E o segundo é não ver uma coisa tão óbvia, descrita pelas escrituras sagradas, né? E dizer que simplesmente isso não existe. Muito fácil. Isso não existe. Bom, nos 45 anos, desde a partida de Srila Prabhupada, as pessoas em todo o mundo têm ido rotineiramente à escola ou universidade, a lugares de trabalho ou negócios, a templos, igrejas e mesquitas, a restaurantes, shows de rock e outros lugares de entretenimento,
a academia de ginástica, aulas de yoga ou outras instalações esportivas. Elas têm ido às compras, como sempre, viajaram pelo mundo, assistiram a notícias e filmes na televisão, participaram de mídias sociais, acompanharam eventos esportivos e culturais, fizeram sexo, criaram crianças, cuidaram dos velhos, enterraram os mortos. Elas foram a festas e se embebedaram, dançaram e cantaram e fizeram tudo o que as pessoas normalmente fazem. E enquanto as pessoas se ocupavam em seus assuntos cotidianos, não parecia haver razão aparente para pensar que alguma grande batalha espiritual estivesse ocorrendo, que o mundo tivesse caído sob o domínio de um poder demoníaco, ou que Deus havia se manifestado na Terra para salvar a todos desta ameaça. Agora, enquanto o mundo para diante das ameaças do coronavírus, o mundo inteiro espera com a respiração suspensa para entender do que se trata e, claro, o que vem em seguida. O que chamamos de pandemia da Covid-19 causou uma situação única na história do mundo, porque é a primeira vez que todas as nações são paralisadas coletivamente e que todas as pessoas ao mesmo tempo enfrentam a mesma ameaça de morte iminente. É uma crise existencial que envolve praticamente todas as partes do mundo. O fato de todas as pessoas do mundo terem sido forçadas a parar simultaneamente certamente sinaliza que um recomeço está sendo feito e que uma grande mudança no mundo está chegando. As mudanças de curto prazo desse recomeço são mais prováveis de serem piores do que as melhores para a maioria das pessoas. Mas as mudanças de longo prazo, eventualmente, trarão um fim ao atual sistema satânico. Nós vamos entender o porquê. Então, o que ele diz? Certamente, né, as mudanças negativas elas podem ser sentidas pela maioria. Por quê? Há uma perda, né, de capital, há uma perda de liberdades individuais, há perda de vidas pela própria doença, há a criação de mais doenças devido ao confinamento, devido ao estresse, devido à depressão. Então, as consequências negativas elas são vistas e sentidas pela maioria rapidamente. Mas as consequências positivas que virão no futuro poderão ser sentidas também pela maioria. Porque essa mesma maioria que hoje sofre, ela terá a oportunidade, né, de se reerguer e aprender com isso e se purificar dos seus pecados, purificar o seu karma e tirar alguma lição, né, sobre a natureza impermanente deste mundo, sobre a desonestidade dos governos satânicos e que isso as leve para mais próximas de Deus. Mas não simplesmente rogando pela ajuda divina, não. Estar mais próximo de Deus significa viver para Deus, servir a Deus, se entregar para Deus e principalmente conhecê-lo. Tá? Então, nós vamos encerrar aqui e na próxima aula vamos começar a falar já sobre as profecias, tá? E sobre esse imenso jogo de tabuleiro que é a vida humana aqui na Terra, tá? E como nós podemos fazer para nos renovarmos com toda essa crise e com todas as mazelas que sofremos e com as dores que estamos experimentando, correto? Então, todos tenham uma boa noite. Hare Krishna. Vanchakalpataravyascha kripa sindhubhyaiva cha patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha.